Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um quadro aqui do BTG Talks e dessa vez com a gente. Eu sou o Lucas Claro, esse aqui é o Otto Sparenberg e a gente vai falar com vocês sobre análise técnica e o que aconteceu no primeiro semestre de 2023. Tudo bem, Otto? Tudo bem, Lucas. E aí, pessoal, tudo bom? Bom, começamos bem, né, o ano. Parecia... Aliás, recuperamos bem, né? Parecia que o ano ia ser um ano, ali no início estava bem turbulento. Mais Ibov já recuperando, mostrando um pouco mais de força, superando algumas resistências ali ao longo do caminho. Também carregada para uma performance da Bolsa ao redor do mundo, né, Otto? Então, o que, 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 que você está vendo aí, Otto? Porque, assim, do meu lado aqui, né, a gente sabe que eu fico um pouco preocupado, eu estou sempre ali fazendo gerenciamento de risco. E, para quem não conhece, não acompanha a gente, estamos lá todo dia, na sala ao vivo, no canal do BTG Trader. Teve pregão. Tem live, a gente está lá, eu, Otto e o Lucas Costa, uh, acompanhando o mercado, fazendo análise técnica dos ativos. E aqui, para vocês, a gente vai trazer né, essa visão do que, que a gente viu e do que, que a gente espera daqui a pouco para esses próximos seis meses aí de 23, né? Boa, Lucas. Bom, começamos janeiro com um pé direito, né, Lucas? Podemos dizer <laughs> assim, né? Janeiro, primeiro mês ali com um, um apetite ao risco, digamos assim, dos investidores, mas logo depois a gente já viu um cenário bem <laughs> turbulento, né, acontecendo no nosso mercado, basicamente voltamos ali para um patamar abaixo dos 100 mil pontos, depois conseguiu recuperar, um cenário de juros alto, bolsa complicada, piadinha mas... dos 100 mil pontos. Né? Exatamente, a volta né? pontos, da festa, festa dos 100 mil pontos. Mas a gente conseguiu recuperar alguns setores né? indo na frente, depois você tem aquela. Sempre aquela troca, né? aqueles ciclos de mercado, você vê um setor performando bem, depois ele acaba né? ficando um pouco para trás, aí o que estava atrás começa a correr um pouco. E, e até do, falando do, do setor, do sabe, sabe o que me chamou a atenção esse ano? Assim, óbvio, a gente olha né, lá para frente e, e tudo mais, tem, né? O mercado ele já está vendo de alguma forma é, um. Uma pausa, barra, corte em algum momento já lá na frente. Óbvio, a gente fala de Estados Unidos, tem a expectativa é, ainda de, de aumento na taxa de juros por lá, mas por aqui né, tem essa, essa, essa questão toda de, de, de taxa de juros, por termos sido o primeiro, o primeiro banco central a puxar a taxa de juros. O mercado ele já me parece que está olhando, já está começando a postar suas fichas, né, olhando lá para frente. A gente viu é, outros outros ativos, inclusive é, outras classes de ativos, por exemplo, o Fundo Imobiliário performando bem, é, muito nessa esteira também. Mas o que me chama atenção é como o setor imobiliário, e aí aproveitando o gancho do fundo imobiliário, como o setor imobiliário, é, e até o setor financeiro também, que, que, que é um setor, digamos assim, mais robusto no sentido de blue chips, de, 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 de volume de negociação, é, indo super bem, né? Assim, é, é, os dois setores performando muito bem no ano, e quem né, nesse, nesse primeiro semestre aí ficou um pouco para trás foi o setor de materiais básicos que teve um pouco de frustração com, com, com China ali, mas, mas olha <laughs> eu, eu ainda eu ainda tô de olho nesse setor né? exato eu ia falar a mesma coisa né a gente viu esse esse movimento dos últimos três meses para cá é, mobiliário, consumo, muito por esse esse cenário né, de taxa de juros, os juros futuros já precificando né, esse corte de taxa de juros daqui para frente, e o mercado já colocou boa parte disso no preço, apesar da gente ainda ter e né, enxergar um potencial ainda né, dos ativos de risco, mas você viu muito isso, né, Lucas? Essa frustração de China, você vê principalmente minério de ferro, algumas commodities metálicas ali um pouco mais travadas, fez com que os materiais básicos ficassem um pouco para trás. Né? Guerdal, a gente viu Vale vindo lá dos seus 97 para voltar ali para os seus 70 reais, Gerdau beirando os 23 23,00, um pouco mais travado, mas a gente vê um potencial nisso, né, Lucas? A Sim, gente boa. vê esse cenário, né? Assim, uma melhora, né, de China que pode acabar melhorando para as commodities e impactar, né, ventos positivos. E nos isso é bem, setor. isso é bem claro ali no fluxo, é, no fluxo ali de venda desses ativos, assim, eu, tava a gente fica olhando ali como é que tá, como é que tá o fluxo e o fluxo ele deu uma ele já deu uma diminuída no final de maio, né, ele já vem, apesar aí da, de toda a queda ali no final de maio, a gente ainda vê é, o fluxo já diminuindo, o fluxo de venda, é, o, o, a distância entre topos e fundos acaba diminuindo, ou seja, né, dando sinais de uma consolidação, talvez até o fim desse movimento de correção, de correção, perdão, de, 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 de realização, e aí quem sabe até uma, talvez uma correção, ou até um, um novo movimento, de uma nova tendência sendo bem definida ali em... em em Vale ou nos outros ativos ou no setor de uma forma geral, mas é, acho que tem oportunidade ali na, na mesa, tem alguns ativos que, que, que é, e aí vale, vale lembrar né que o setor de, de materiais básicos ele não é único exclusivamente é, mineração e siderurgia, a gente Exato. tem por exemplo Suzano, Clabin é, e algumas outras coisas ali no setor no, no índice, mas é, me parece que tem ali alguma coisa e, e a gente vai acompanhar no dia a dia ali para ver como é que tá. E se você, mais uma vez, né? A gente vai estar tá na sala. Exato. Se você quiser acompanhar ali exatamente em tempo real durante os próximos seis meses, até o final do ano, estaremos lá, eu, você e Costinha. Boa. E sabe uma coisa que tem me deixado muito feliz? O quê? O quê? Me fala. <laughs> o Você sabe, né? <laughs> Dólar abaixo dos... Não não vou nem falar 5, né? Não, Já podemos falar abaixo é, de 4,90. É, antes a gente falava assim, ó. dólar... Fiquem tranquilos, gente. Dólar é entre 5,50 e 5 e reais. Bateu 5,50, tá é o próximo disso. Você pode começar pra, na venda. Vai chegar próximo dos 5, você compra e ficou aí durante, ó. Exato. Aí tivemos a grata surpresa do dólar perdendo a faixa dos 5 reais. Aí... Não, agora a gente vai ficar entre 4,90 e... Noventa e cinco reais. Aí ficamos um tempinho, não, tem não. ficamos tanto ali, tempo é. também. E agora, né, a gente viu aí uh, ao longo desses últimos dias o dólar perdendo essa faixa. É, e já, é, assim, é, é, me parece até uma situação onde, onde até de, de, de compra de fato de dólar, né? É, é, claro que, é, e aí a gente vê inclusive o próprio Álvaro muitas vezes comentando, né, que falar de dólar, prever cenários mais longos de dólar. É uma armadilha para um o economista. economista, né? É, é para provar que o economista está errado. É, mas, cara, assim, olhando para mais uma vez para fluxo, para gráfico, e comportamento, inclusive, de preço ali no price action no dia a dia, é, tem me chamado muita atenção. Muita atenção, essa performance. E aí, não só daqui, né? Porque quando a gente olha para o DXY também, é, esse não é um movimento único exclusivamente Brasil. Né? A gente viu o DXY, um Euro ganhando muita força ao longo do ano. É, muito por conta dessa queda do DXY, né? Vale lembrar que também a composição do DXY, ela é em boa parte né? do, do índice ali. O euro representa bastante coisa. Mas, cara, lá fora tá bonito. É, Não. rapaz. Como a gente sempre fala, né, Lucão? Estão deixando a gente sonhar, né? <laughs> um dólar perdendo fôlego no mundo acaba impactando por aqui. Lá fora também performando muito bem, destaque né, para alguns ativos ali de, de, de tecnologia, né? Nasdaq indo muito bem, S&P indo muito bem. Acaba corrotando. Ah, tá indo também, mas é... é aquela coisa, né? Quanto. Como, como esse, esse, esse ponto muito interessante, porque. Às vezes a gente leva em conta o SP, às vezes a gente leva em conta o Dow Jones, mas assim, olhando mais para a nossa economia, faz, faria mais, mais sentido, sentido se a gente é fizesse certo. um paralelo com o Dow Jones. E mais uma vez, não é. Né, o Dow Jones não subiu, é obrigatório a gente subir, não, o Dow Jones não caiu, não é obrigatório que a gente caia. Né, mas ele tem uma correlação é, razoável, de fato, com a economia dos né, Estados Unidos, que não tem jeito. Historicamente foi assim. Mas tem os fatores locais também, que às vezes impactam positivamente, às vezes impactam negativamente. Então vale a pena a gente ficar. Ficar de olho e um ponto também importante, o Lucas a gente até comentar é que o Dow Jones ele tem uma composição mais voltada para o setor de energia, setor financeiro, por isso que a gente acaba né, falando dessa correlação mais próxima do nosso mercado aqui. A gente se olhar o Ibovespo, praticamente Eles 50%, seta, né? é exato, 50% vem de bancos, Petrobras e Vale. A gente viu uma Vale né, tendo um, um, uma tendência mais de baixa, vindo voltando para esse patamar dos do 67, 68 reais. Ah. E no mas outro lado eu, você viu você fala de Petro, é, Petro, Petro e Banco Brás, do Brasil. Exato, os dois ativos né? aí rompendo o seu, o seu topo histórico, ajustados, né sempre importante lembrar isso: ajustado dividendo, juros sobre capital próprio, é, mas em máximas históricas e com fluxo ainda. Né? Por mais que a gente vê sobrecomprado alguns ativos, não, não, não querem né? a, a correção que a gente fala, Lucas, ela vem no tempo. Ele lateraliza para depois ter novas altas. Ele não vê aquela queda expressiva para realizar novas compras, né? Para você ver como o fluxo está muito forte na ponta da compra. Então, para quem gosta, né, de trend follow, né, de seguidores de tendência, é, tá bem interessante para esses ativos que estão bem fortes. E por outro lado, se a gente olha para Vale, como a gente falou de materiais básicos, existe aquela simetria, né, na, onde você tem um risco para perder X para um potencial, né? Algo ah, e, bem expressivo e, e dá para buscar rompimento. Né? Né? Você tem que olhar para o outro lado também. Não, não é só pessoal, não é só risco-retorno, né? Não Exato, nada, porque também às vezes você vai olhar pegar um ativo que está caindo, caindo, caindo. Você vai olhar e falar, ah, não, mas o stop fica muito barato, então eu vou comprar isso aqui porque esse não. Aí a chance de você to ser estopado várias vezes é grande e o prejuízo vai acabar sendo grande também. Mas é isso, acho que é muito disso a gente começar a olhar essa movimentação de preço, o fluxo o risco retorno da operação faz sentido não faz está parando de cair é, como é que está o fluxo como é que está o outro lado né aquele fluxo comprador ele está voltando não está o que está que acontecendo e isso é, a gente vê é, na própria vale é, e um ponto que, que me chama bastante atenção é como que setores ali é, setores e, e até empresas no sentido de que o mercado tinha uma certa preocupação performaram bem é, ao longo desses seis primeiros meses, e, e assim, pontos acho que para gente ficar atentos ali no, no Ibovespa, muita gente já, né, entra não, o Ibovespa subiu, é, teve uma, uma, uma boa alta aí é, nas últimas semanas, mas assim, a gente já vê uma euforia grande, né? não agora já vamos para 150, 170, 200 mil, tem gente falando de 250, então calma, é, o viés parece ser positivo, as coisas parecem é, o mercado parece, e aí falando exclusivamente de gráfico e de, e de fluxo, parece estar tá melhorando, as coisas estão indo relativamente bem. Temos alguns pontos aí de, de referência na frente, né, que o mercado ainda está é, se ajustando, mas me parece que finalmente sairemos dessa grande congestão que vemos aí desde 2021, desde o finalzinho de 2021, para finalmente é, sumirmos de novo ou recuperarmos a tendência anterior. Uh, a pandemia ali que era de alta, e aí o negócio começar a andar de novo, bove e ações andaram de novo, então fiquem atentos. Uma porque... tendência mais estrutural, né? É, falar é assim. tem, eu acho que tem oportunidade na mesa. É... Um momento interessante, um momento bom pra gente ficar de olho. E é isso. Se quiser saber o que está acontecendo no mercado, faz o quê, ó, Acompanha a gente lá na <laughs> sala ao vivo do BTG3. Né? <laughs> bom, acho que. A gente vai, vai chegando ao fim, mas alguma coisa? Você quer deixar algum, algum recado para galera? Não, só agradecer e Vambora, vamos embora, vamos para cima. <laughs> Estão deixando a gente sonhar. Estão tá? deixando a gente sonhar. <laughs> Bom, pessoal, mais uma vez, muito obrigado. Esperamos vocês na próxima. Continuem assistindo o BTG Talks. E já sabe, mais uma vez, quer encontrar a gente? BTG Trader, estamos lá na sala. E também, óbvio, seguir né, a gente nas redes sociais: o arroba BTG Pactual, o arroba Lucas.mclaro o arroba Otto G. Sparenberg, e o Costinha que não está aqui, neste, neste quadro aqui, mas já participou, né, é o arroba lucas.i Lucas, Lucas, Costa, Lucas At. Costa AT. Beleza? Então, pessoal, um grande abraço, até a próxima, tchau, tchau.